No último vídeo me perguntaram por que eu sempre upo E no Yasuo. É porque diferente do Yasuo, que é focado em hit básico, os magos do mid só tem dano nas skills. Então o momento ideal pra forçar uma troca é antes mesmo deles poderem upar as 3 skills. Também é bem raro de alguém vir na sua lane antes dos 3 ou 4 primeiros minutos de jogo, já que o jungler tá farmando o primeiro clear e os laners ainda não resetaram. Então esse é o momento perfeito que o mid fica só no 1v1. Finalmente eu acertei um Q no cara, tava difícil, né? Eu ainda não sabia, mas nesse jogo em específico, esse realmente foi o meu único momento sozinho com a Syndra. Uma das coisas ruins dos novos itens e nerf na linhagem é a falta de sustain cedo, então eu tenho que me acostumar a tomar menos dano em geral. Isso inclui o dano dos minions, principalmente os minions. É, eu frisei, mas agora eu não posso ir em cima dela. Porque sem esse HP, qualquer troca que eu forçar já estaria perdida. Usa um EQ na wave pra fazer ela não frisar tão forte. Daí os minions começam a morrer. Se eu não faço isso, esse minion ia tankar a torre. E eu ia perder o freezing. Viram o que eu fiz com esse minion? É assim que se manipula uma wave. E agora a Syndra está tomando farm gap. Depois de 2 minutos frisando ela, o Doran já encheu meu HP. Não é como se o jungler dele tivesse esperado esse tempo inteiro pra vir mid da primeira vez que eu fosse agressivar. Eu queria ter jungler. Eu frisei esse cara por uns 4 ou 5 níveis e a primeira vez que eu fui em cima, o jungler dele chegou aqui, mano. Ele crashou, nós dois vamos resetar. Joguei o tornado mirando na wave inteira, com o objetivo de empurrar o mais rápido possível, ir base pra recuperar a vida que perdi no gank e voltar pra lane antes da Syndra colocar a próxima wave debaixo da torre. Jogador de Yasuo é o tipinho mais odiado do League inteiro. Tudo vida? Então loca Yasuo e tenta ficar parado por mais de 10 segundos depois da linha do rio. Me pergunto se esses 10 segundos têm a ver com a passiva do 0/10. Mas tá suave, Akshan. Eu também te faço uma visitinha. Pra me vingar, claramente. Te encarando de maneira ameaçadora, eu te assisto queimar até a morte. Ah, brinquei demais. Morri, merda. Não, meu Deus, o cara entrou demais. Eu não acredito que esse cara voltou. Eu acho que era só ele me deixar queimar, pô. Ele tinha saído com 1 de HP, mano. É, eu já vi que tem um cara aqui atrás de mim. Sem flash. 1 segundo pra barreira. Era impossível eu morrer ali se eu tivesse barreira. Eu ia dar um jeito. Ia dar um jeito sim, cara. Revendo esse jogo, eu admito que aqui eu com certeza já estava louco. Como nesse jogo daqui eu tô fazendo a build do Cortezin. E ela consiste em fazer chuva de canivetes. A gente vai pra Ojava, que é um item muito forte. Ao mesmo tempo que a gente vai pra Zelo, que também é um item muito forte. Oh, eu tô parado naquele lugar proibido. Não é tipo, muito estranho que foi meu jungler que passou na minha lane? Chega a ser inquietante, já passaram mais de 10 segundos e... Ah, o Graves achou ele. E ali tá o outro, óbvio, pra proteger a torre, porque bater nela seria luxo. Completa o Zelo e a próxima coisa é crit. Chega na lane, empurra o wave, vou pro rio guardar. Ah não, editor, o relógio de novo? Assim todo mundo já sabe que vai dar merda. Uou. Ela tava me esperando, quem diria. O Aatrox tá sendo turbo campado, mano. Se eu não tivesse morrido mais cedo, isso não estaria acontecendo agora. Que eu estaria lá pressionando e não deixando os caras fazer isso, mas eu morri. Eu quero cobrar esse cara de novo, mas dessa vez ele já tava ligado e fez tudo que eu não sou capaz de fazer. Guardou a moita. Ele saiu, mas se ele voltar, eu volto. Esse cara tá achando que eu desisto fácil? Posso até não matar ele, mas sabe o que ele também não faz? Ele não passa por debaixo da minha torre e sai vivo. O homem passa por debaixo da torre dando zero f***
Isso pra tudo e todos, te amo, flash dele. É tudo sobre deixar um aviso. Ah, pera, eu tô na zona da morte de novo. Deu, aqui eu já tô na safe zone, né? Não que eu me importe de ficar safe, sabe como é, né? Esse tipinho, mano, Yasuo. Sim, mais uma vez. Impossível, impossível, paizão. Nossa senhora, 4 mid, mano. Tem first brick lá no top. Só vou completar meu item aqui e ficar tranquilaço. Esse cara aqui. Nautilus vindo pro mid, mas se eu for até o gank não pode vir até mim. Ou talvez eu esteja errado. Canivete. Foi interessante, eu não fui brustado, tá ligado? Você tinha que ir pelo outro lado, mano. Tá bom, nada mal, nada mal. Interessante, eu achei. Eu não sei, acho que foi erro dos caras pra eles não terem me burstado. Eu não sei o que deu errado ali pra eles. Na verdade, esse foi o meu primeiro jogo rushando o canivete. Então eu ainda tô com um pouquinho de dúvida. Ele se afastou. Agora eu só mato ele fechando o gap. Pra isso, eu vou ter que estacar o tornado e me preparar pra flechar antes de entrar na range do hit dele. Ao mesmo tempo que tento desviar do boomerang. Matei, né? Se eu tivesse ult, eu não tinha morrido, não. Ele jogou bem. Por que tá tão forte? Você não viu o que eu acabei de fazer ali no Nautilus, mano? Eu dei um Qzinho e aquele Q virou um pick-off, pô. E resultou em 3 kills aquele Q. Claro que eu morri depois também, mas... trouxe resultado, entendeu, mano? Acho que é porque é um V-Speed. É um status que o Yasuo não tem muito e quando tem é forte nele. Oi? Eu vi. A Move Speed também vai te ajudar a estacar a passiva mais rápido. Ah. Usou o Ghost, aperta E e vem pra cima. Até me smitou, não tá faltando algo aí não, Eka? Eu matei os minions sem querer, mano. E parece que o dano do Airblade que eu errei fez mais falta que a ult dele, que incrível. Se pá, a gente morre pro carinha aqui, não? Bem, se ele vai continuar, eu apoio. Como geral tá morto, eu posso dar over aqui. E se o nosso time conseguir um pick-off, podemos estender o tempo de morte deles pra chegar no GG. Ah, porra, que é isso aqui? Tenebroso. WP, Yasuo joga bem. Dá like porque eu tô quase chegando a 1 milhão de inscritos, falta apenas 900 e 2 mil pra chegar a 1 milhão. Tamo junto e até a próxima.